estou aqui. Não vim pra te pedir, mas vim te agradecer. Deus, me lembro o quanto sofri. Se não fosse o Senhor, ai de mim, o que passei foi humilhação. Expressão, te agradeço de coração. Muito obrigado, meu Deus. Deus, hoje eu estou nos seus braços. Nesta casa eu sou um simples vaso. Então usa-me em suas mãos. Deus, muito obrigado, Senhor. Muito obrigado, meu Deus. Te agradeço de coração. Agradeço de coração. Muito obrigado, meu Deus. Deus, hoje eu estou nos seus braços. Nesta casa eu sou um simples vaso. Então usa-me em suas mãos. Muito obrigado, meu Deus. Te agradeço de coração. Deus, sei que eu não merecia ter o que hoje eu tenho. Muito obrigado, meu Deus. Meu Deus, muito obrigado, meu Deus. Escapar da presença de Deus, quem poderá se esconder dos olhos seus? Deus está em todo lugar, na terra, no céu ou no mar, e hoje Ele está aqui pra te abençoar. Eu sinto Ele aqui, eu vejo Ele aí, no meio do povo, com cinto de ouro, suas vestes brilhantes. Você vai ver, você vai sentir o seu poder. Hoje Ele pode curar,
hoje ele pode salvar. Mesmo o pecado escondido ele pode impedir a vontade de Deus. Se ele quer dar vitória a um filho seu. E hoje chegou o seu dia. Você pode saltar de alegria. Contempla um anjo com a bênção na mão. Ele vai te entregar. Eu sinto ele aqui, eu vejo ele aí, no meio do povo, com cinto de ouro, suas vestes brilhantes. Você vai ver, você vai sentir o seu poder. Hoje ele pode curar, hoje ele pode salvar. Mesmo o pecado escondido, ele pode mostrar. Hoje ele pode curar, hoje ele pode salvar. Ou mesmo o pecado escondido, ele pode mostrar. Então entro em meu quarto pra falar com Deus. Ali dobro os meus joelhos e as lágrimas molham o chão. Então ouço a voz de Deus falando comigo no meu coração. E ao ouvir a voz de Deus, meu coração não suporta. É porque a voz de Deus é maravilhosa. Hoje Deus está aqui e a sua voz você vai ouvir. Aqui tem muitos corações que vão ouvir a voz e não vão resistir. No cenáculo em Jerusalém, quando o fogo desceu, os ímpios correram, não suportaram o brilho da glória de Deus. Olhavam uns para os outros e diziam os crentes, enlouqueceram. Pedro explicou, quase 3.000 almas se converteram. Voz de Deus, meu coração não suporta. É porque a voz de Deus é maravilhosa. Hoje Deus está aqui e a sua voz você vai ouvir. Aqui tem muitos corações que vão ouvir a voz e não vão resistir. No cenáculo em Jerusalém, quando o fogo desceu, os ímpios correram, não suportaram o brilho da glória de Deus.
olhavam uns para os outros e diziam os crentes enlouqueceram. Pedro explicou, quase 3.000 almas se converteram. Felicidade que tanto procuro, onde está? Amigo, vem me dizer, eu preciso encontrar. Já busquei em muitos lugares, perdi o meu tempo e não encontrei. Amigo, eu preciso agora, vem me dizer onde ela está. Onde está? Preciso encontrar. Vem dizer onde ela está. Amigo, por favor, eu peço, me ajude agora, eu preciso encontrar. E você procura, eu sei onde está. Por favor, me ouça agora, eu vou te falar. Um dia alguém inocente entregou sua vida morrendo na cruz, para que eu e você tivesse vida e fosse feliz. Pra encontrar, precisa entregar pra Jesus o teu coração. Amigo, a felicidade que você procura, Jesus pode. A paz que eu procurava, sou feliz, falo com sinceridade. Procurei em muitos lugares, mas a felicidade só Jesus pode dar. Procurei em muitos lugares, mas a felicidade só Jesus pode dar. Procurei em muitos lugares, mas a felicidade só Jesus pode dar. Sou que cai é a noite que vai, o dia que vem
Sei que é mesmo assim, um dia Jesus vai voltar aqui. Voltar aqui, voltar aqui. Como a chuva que cai, como a noite que vai. É mesmo assim, um dia Jesus vai voltar aqui. Quando ele voltar, eu imagino que alegria será. Quero deixar este mundo e em um segundo com ele encontrar. Eu quero encontrar, vou encontrar. Quero estar frente a frente pra poder te louvar. Quero olhar nos seus olhos pra poder te amar. Eu vou te amar, quero te amar, vou te amar. Imagino que alegria será. Quero deixar este mundo e em um segundo com ele encontrar. Eu quero encontrar, vou encontrar. Quero estar frente a frente pra poder te louvar. Quero olhar nos seus olhos pra poder te amar. Eu vou te amar, quero te amar, vou te amar. Eu vou te amar, quero te amar, vou te amar. Vou te amar. Declarar o meu amor.
pra te mostrar que eu te amo. Você pode procurar, no mundo inteiro não vai encontrar. Ninguém te ama mais que eu. O verdadeiro amor está em mim. Te amo, te amo. Já provei o meu amor. Jesus, o teu Senhor. Te amo, te amo. Já provei o meu amor. Meu amor. Te amo, te amo. Sou Jesus, o teu Senhor. Te amo, te amo. Já provei o meu amor. Ah, eu te amo, te amo, te amo. Ah, eu te amo, te amo, te amo. Em minha alma arde uma chama missionária. Eu sei, foi Deus que colocou. Missões está no coração de Deus. E a ordem do Senhor é evangelizar. Missões, missões está no coração de Deus. Missões, missões, sou missionário da última hora. Ó, meu irmão, quantas vezes foste chamado por Deus para fazer missões, mas você disse não é minha hora. Deus te pergunta hoje quem enviarei. Missões, missões está no coração de Deus. Missões, missões, sou missionário da última hora. Missões, missões, missões está no coração de Deus. Missões, missões, sou missionário da última hora. Sou missionário da última hora. Thank you.
Eu sinto que está chegando a hora em que Cristo está voltando pra buscar a sua igreja. E o povo que aqui está preparado, que abandonou o pecado e venceu toda a peleja. Com Cristo para a glória vai subir, a tristeza deste mundo vai deixar aqui. Os salvos vão morar numa cidade onde o amor não terá fim. Todos louvando ao Senhor, numa só voz, num só amor. Será tão lindo esse encontro triunfal. Se o teu passado foi sofrer, eternamente irás viver ao lado do Senhor Jesus. Irás sorrir no céu de luz. Bodas do Cordeiro, nem que eu seja o derradeiro, mas eu quero estar lá. E daquela mesa bem servida, nem que custe a minha vida, sei que vou participar. Cristo prometeu vir me buscar, por isso não me canso de esperar. Por mais que alguém diz está tardando, eu preciso esperar. Todos louvando ao Senhor, numa só voz, num só amor. Será tão lindo esse encontro triunfal. Se o teu passado foi sofrer, eternamente irás viver ao lado do Senhor Jesus. Irás sorrir no céu de luz. Canta e também chora. No outro dia ainda não se esqueceu que ele pulou e chorou no poder de Deus. Neste fogo o crente pula, o crente grita, o crente canta e também chora. No outro dia ainda não se esqueceu que ele pulou e chorou no poder de Deus. E hoje aqui o fogo santo vai descer, e muitos crentes não irão se esquecer. Pois nesta igreja fogo puro está caindo, e eu já estou sentindo o fogo do poder de Deus. Neste fogo o crente pula, o crente grita, o crente canta e também chora. No outro dia ainda não se esqueceu que ele pulou e chorou no poder de Deus. Neste fogo o crente pula, o crente grita, o crente canta e também chora. No outro dia ainda não se esqueceu que ele pulou e chorou no poder de Deus. É neste fogo que Deus vai te batizar, é neste fogo que Deus vai te renovar. Com este fogo que Deus hoje vai salvar, se alguém está enfermo, ele hoje vai curar. Neste fogo o crente pula, o crente grita, o crente canta e também chora. No outro dia ainda
não se esqueceu, que ele pulou e chorou no poder de Deus. Neste fogo o crente pula, o crente grita, o crente canta e também chora. No outro dia ainda não se esqueceu, que ele pulou e chorou no poder de Deus. Entra no fogo que Deus vai te batizar. Entra no fogo que Deus vai te renovar. Entra no fogo que hoje Deus vai te salvar. Se existe enfermidade, esse fogo vai queimar. Neste fogo o crente pula, o crente grita, o crente canta e também chora. No outro dia ainda não se esqueceu, que ele pulou e chorou no poder de Deus. Neste fogo o crente pula, o crente grita, o crente canta e também chora. No outro dia ainda não se esqueceu, que ele pulou e chorou no poder de Deus. Neste fogo o crente pula, o crente grita, o crente canta e também chora. No outro dia ainda não se esqueceu, que ele pulou e chorou no poder de Deus. Neste fogo o crente pula, o crente grita, o crente canta e também chora. No outro dia ainda não se esqueceu, que ele pulou e chorou no poder de Deus. Que ele pulou e chorou no poder de Deus. Ele pulou e chorou no poder de Deus. Ouça enquanto Deus está falando com você. Ele diz assim: por que se afastou de mim? Se eu te amo. Uma porta ele abriu pra você passar. E eu afirmo com certeza, se você entrar por ela, você vencerá. Hoje diante de ti Deus abriu uma porta pra você passar. Se você entrar por ela, você vencerá. Quando Deus fecha uma porta, não existe homem que possa abrir. Mas quando Ele abre, não há homem pra fechar. A porta ele abriu pra você passar. E eu afirmo com certeza, se você entrar por ela, você vencerá. Hoje diante de ti Deus abriu uma porta pra você passar. Se
você entrar por ela, você vencerá. Quando Deus fecha uma porta, não existe homem que possa abrir. Mas quando Ele abre, não há homem pra fechar.